Fala pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, o vídeo anterior eu falei sobre altitude dos aeroportos, né? Que é interessante a gente estar sabendo, né? Não que seja interessante, seja importante a gente estar sabendo para estar efetuando aí o nosso pouso até a aproximação aí mais tranquila. Também falei que a gente vai. Eu vou citar aqui três coisas que são muito importantes, né, na aviação antes de estar decolando o Cessna, né? Uma, eu já falei que foi a altitude dos aeroportos, né? Altitude de decolagem, para a gente saber de decolagem e pouso. A segunda coisa é sobre o HDG, né, o heading. E a terceira coisa é sobre o ILS e o glider, né? A sequência dos tutoriais estão aí na descrição, é o primeiro link, beleza? Então você entra na playlist Aeroclube Voa Brasil, que vai estar todos os vídeos, tá? Em sequência. Então, neste vídeo aqui, eu vou falar sobre o HDG e também sobre numerações da pista, né? Porque HDG e as numerações da pista têm muito em comum. E eu vou fazer aqui umas demonstrações, tá? Que eu utilizo. Para mim ter referências durante a aproximação, ou até mesmo fazer um treino, um circuito aí de tráfego em um determinado aeroporto, a gente utiliza, eu pelo menos utilizo muito, tá bom? E você sabendo, né, conhecendo o HDG, você decorando ele, você vai levar para toda a sua vida, não só pilotando também aqui no Infinity, como em qualquer simulador aí de computador, tá? Ou então no X-Plane aqui de Android, tá certo? E na vida real o HDG é um dos instrumentos principais, né? Sem ele você não tem aí uma direção, né, certa. Não sei que for um voo visual, mas o voo visual, né, você não utilizaria aí os instrumentos, tá? Então o que que a gente vai fazer? Eu vou mostrar aqui o HDG, beleza? Aqui no Infinity ele é representado no HUD, tá? Não confunda HUD com HDG. Depois eu vou falar sobre o HUD. A gente colocando aqui, ó, HUD, né? Essa projeção de imagem que a gente tem na tela. E aqui temos uma representação do nosso HDG, tá certo? Também tem aqui o HDG do piloto automático, que tá aqui ele só funciona junto com o AP aqui ligado. Eu também coloco aqui nesta opção o HDG às vezes, tá bom? Para mim ter alguma referência. Quando o HUD ele não, eu tiro o HUD aqui, ó. Aí eu posso colocar essa opçãozinha aqui. E ter aí referência, né, para onde eu tô indo, tá? Qual que é a minha proa? Então, assim, eu já falei que é questão de gosto, né? Mas algumas informações aqui embaixo dessa barrinha são importantes você deixar. Mas aí é de cada um, com o tempo vocês vão entender melhor e colocando aí o que é mais útil, tá? Para te auxiliar no voo. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou mostrar aqui uma imagem do HDG. Aqui no Cessna ele é representado por esse instrumento aqui. Beleza? Em aeronaves maiores aí fica no display, né? Um pouco diferente. Mas o funcionamento é a mesma coisa. Então vamos lá, vou mostrar aqui uma imagem. Para quem, né, para quem não conhece o HDG, tá? Tentar fazer uma explicaçãozinha aqui rápida, bem tranquila. Alguns conhecem também como rosas dos ventos, né? A gente repara aqui que a aeronave ela está apontando para uma direção, tá certo? Qual é essa direção? A gente tem aqui a letra N, a letra E,
a letra S e a letra W. O N aqui significa o norte, ou então a proa 360, tá? 360. Por quê? Porque aqui no HDG você dando uma volta completa do 1, uma volta completa, você tem aqui 360 graus, não é isso? A letra E, ela indica a proa 90, tá? A letra S, a proa 180. A letra W, a proa 270. E como eu já tinha dito, a letra N, a proa 360. Então, letra N, norte, letra E, leste, letra S, sul, letra W, oeste, né? Quem já ouviu falar aí, leste, oeste, norte, sul, né? Das Rosas dos Ventos. Então, o que que nós vamos fazer aqui? Conhecendo o HDG, a gente sabe que qualquer numeração dessa que a aeronave estiver apontando, a gente está em nenhuma direção. Em um sentido. Às vezes você tem aqui, ó, o número 3, por exemplo, você pode colocar um zerinho na frente, tá? Ela representa 30 graus, beleza? Em todas essas numerações você coloca o zero na frente. O número 6 vira 60, o E, né, que eu já falei, 90, o 12, 120, 15, 150, S, 180. O 21, 210, 200, o 24, 240 e assim por diante, né? 33, 330 até 360, tá certo? Quando você vai efetuar uma curva, né, qualquer curva, e a gente gira o HDG, os exercícios que eu vou mostrar, a gente vai fazer curvas de 90 graus. O que seria uma curva de 90 graus? Aqui fica fácil, né? Se a gente tem aqui o número 1, né? No N, perto aqui do norte, uma curva de 90 graus vai ser até aqui, ó, 90. Tá certo? Então, do norte até o leste, da proa, né? 1, ou então 10, até a 9, 90 graus. Então, é uma curva de 90 graus. Se for fazer uma curva de 180 graus do N até 180, uma curva de 270 do N até o W e uma curva completa 360 graus até o N novamente, tá? O N ele também pode ser representado por zero, beleza? É norte, né? O norte aqui pode ser 360 ou então zero, tá? Então, sempre que a aeronave estiver apontando para o N, está voando para o norte. Sempre que ela estiver apontando para o oeste, está voando para o sul e assim por diante, né? Nos pontos cardeais. Então, assim, eu vou dar alguns exemplos aqui. Que é o que eu quero demonstrar, né, para facilitar a nossa aproximação ou até qualquer treino aí, em algum aeroporto. Sempre é bom a gente estar treinando antes, né, para estar fazendo o voo tranquilo. A gente vai fazer curvas de 90 graus, certo? Aqui fica fácil, né, eu falar. Vamos fazer uma curva, vamos supor que essa aeronave está aqui, né, dessa forma, em direção ao norte. Uma curva de 90 graus, a aeronave curvaria à direita, né? Ela estaria virada aqui nessa direção. Beleza? Agora vamos dar um exemplo, também bem fácil, né? Se eu tivesse na proa 100, a proa 100 está aqui. 120, a proa 100 está. A aeronave estaria nessa direção aqui, ó. Se eu tivesse voando aí nessa direção. E fosse fazer uma curva de 90 graus, eu iria para qual proa? Se eu estou na 100 mais 90, 190, não é isso? Então, se aqui está o 180, eu iria até esse ponto aqui. Seria uma curva de 90 graus, tá certo?
Tranquilo, né? 190 mais 190. Mais 190 não. Se eu estou na proa 190, eu quero ir mais, virar mais 90 graus, eu vou para qual proa? 190 mais 90, 280. Então, nossa aeronave está aqui nessa direção, ela viraria até 270, 200 e mais um pouquinho, 280 graus. Nessa direção aqui, não é isso? Então as curvas de 90 graus, ela é basicamente isso aí. Você vai somando quando é curvas para a direita e vai diminuindo quando é curvas para a esquerda, tá? Então vamos dar um outro exemplo aqui, se eu fosse fazer curva para a esquerda. Vamos de novo aqui para ficar bem fácil. Eu tô aqui ao norte, curva para a direita de 90 graus, eu vou para a proa 90, não é isso? Se eu fosse fazer uma curva para a esquerda, eu ia diminuir, né? Eu estou a 360, então eu vou diminuir, eu vou para 270. Então é bom a gente decorar isso. Para a direita soma, para a esquerda subtrai, né? Ou diminui. Então um outro exemplo aqui. Estou na proa 300 graus, certo? Menos 90, 210, né? Então 300 menos 90, minha aeronave curvaria. Como é para, tô virando para a esquerda, é menos, né? Então, daria neste ponto aqui. 210 menos 90 daria 120, né? Então, curvaria até esse ponto aqui, tá? Isso aqui na prática fica um pouco mais fácil, né? Aqui na teoria fica um pouco mais complicado, mas é basicamente isso, tá? Importante entender. Para a direita a gente soma, para a esquerda diminui. Curvas de 90 graus. Existe também a curva de 180 graus. O que é uma curva de 180 graus? Eu estou aqui no zero, né? Ou no ao norte, 180, viro até aqui, tá certo? A proa 180. É como se você estivesse voando com a aeronave nessa direção, né? E aí eu vou fazer uma curva de 180, eu vou colocar a aeronave para voar na direção oposta, né? Mas na mesma linha, tá certo? Então a aeronave vai curvar 180, ela vai retornar. É isso? Então, eu vou mostrar isso aqui no Infinity, fica bacana porque eu vou mostrar como se eu estivesse fazendo aqui um exercício em cima da pista. Fica bem mais fácil. Mas uma coisa importante que vocês precisam saber é que o HDG ele termina em 360, né? Então não existe 370, não existe 380, tá? 360 já pula para 10. Então vamos dar um outro exemplo aqui que eu estou na proa 330, né? Eu estou voando aqui nessa direção aqui, ó. E aí eu vou fazer uma curva a 90 graus. Para qual proa eu vou? Então 330 mais 90, eu vou aqui para 60 graus, tá certo? Vou aqui para 60 graus. Então 330, 340, 350, 360. Aí agora vai 10 graus, 20, 30, 40, 50, 60, tá? Para voltar é a mesma coisa. Se eu estou na proa aqui, 60, né, graus, eu vou virar à esquerda 90 graus, né? Então eu vou diminuir e aí eu retorno ali para a proa 330, beleza?
Então, outra coisa que eu posso até adiantar aqui agora e vou retornar a falar quando a gente tiver no vídeo de rota, né, altitude. Creio que muita gente aí tem dúvida. É sobre altitudes ímpar, né, para você voar numa altitude ímpar ou par referente à sua direção, à sua proa. Então, aqui no HDG, a gente vai dividir ao meio, tá? Então vamos aqui no número 1, né, que vai ser 10 graus e até o 180. Então de 1 até 180, vou dividir ao meio, fica melhor. Então de 1 até 180, né? Seria até aqui, a gente vai fazer voos ímpar, beleza? Então, do lado direito, vou colocar o I, né, de ímpar, tá? E aí, o que a gente vai fazer? Vai colocar lá na sua altitude, altitudes ímpar, 25 mil pés, 23 mil pés, 21 mil pés, 15 mil pés, 17 mil pés. 17.500, tá certo? Se a nossa direção, né, na nossa rota tiver de 180 graus aqui até 181, né, até 360, voando dentro dessas proas aqui, nós vamos voar par, tá certo? Então vamos voar 20 mil pés, 22 mil pés, 36 mil pés. Então o que que pode acontecer? Você está fazendo um voo, né? Na proa aqui de 10 graus. Tá lá 25 mil pés, porque é ímpar, né? 25, ímpar. E aí, na sua rota tem uma curva à esquerda para a proa 350 graus. Então, a partir desse momento, você passa a voar par, tá certo? Então, o que que você faz? Se você está a 25 mil pés, você coloca a sua altitude para. Ou você pode descer para 24, ou você sobe para 26, né? Isso aí é de cada piloto, tá? E aí você vai passar a voar par, tá certo? Então é só você dividir aqui o HDG. Divide ele, né? De 1 a 180, ímpar. De 181 até 360, par, beleza? Vamos ver isso aí melhorzinho depois no vídeo de rota, né? Quando tiver fazendo nenhuma rota, falando sobre altitude, de voo, essas coisas aí. Eu falo de novo sobre isso aqui, que é bem tranquilo, não tem muito segredo, não. A questão mais é decorar isso aí, né? A questão mais é decorar mesmo, beleza? Então vamos voltar lá para o Infinity. Então a gente já sabe para que serve o HDG, né? Para nos dar direção, rumo, né? De acordo aí com a nossa proa e para nos orientar. Então vamos dar exemplos aqui bem tranquilo. Estamos aqui no aeroporto KNUC. Tá, todo mundo vai ter esse aeroporto aí no modo solo. Beleza? E a gente tem aqui duas numerações na pista. O eixo da pista 24 e o eixo da pista 6. O que significa essas numerações? No HDG, o 24, vamos colocar o um número na frente. Quer dizer que se minha aeronave estiver vindo em aproximação, para pousar nessa cabeceira, eu vou estar com o meu HDG ajustado em 240 graus, né? A minha proa vai ser 240. Então aqui, né, aqui no HDG vai estar mais ou menos, vou voltar que fica melhor, 240. Vai estar dessa forma aqui, ó.
tá? Agora minha aeronave ela tá apontando para outra direção, mas também aqui no heading, se eu tiver indo pousar, vai estar 240. E também, né, no tiver o HUD aqui, vai estar marcando aqui também 240. Uma coisa que eu vou deixar assim logo bem claro, que não necessariamente a proa da pista é exatamente a direção exata, tá? 240 graus. Esses valores, eles são ajustados, tá? Eles são arredondados para ficar mais fácil. Pode ser que nessa proa aqui de 240, ela seja 236, 237, tá certo? Então, quando as numerações, né, elas passam do 5, vamos dar um exemplo, 236 passou de 235, né? Aí ela vai ser ajustada para 240. Se ela fosse 231, o eixo da pista seria ajustado para 230, tá bom? Vou tentar fazer aqui um desenho aqui para ficar melhor a parte limpa. Mais ou menos assim, ó. Vamos dar um exemplo que aqui tenha uma pista, né? E essa pista, a numeração dela é 230. Ou 23, né? 20, se a pista é 23, ela, a proa, ela vai ser 230, tá certo? 230. Então eu tô indo aqui nessa direção. No eixo da pista ali 23. Então não necessariamente a minha o meu ajuste lá no HDG vai ser 230, ele pode ser ou 232, 233 até 5. Se for até 235, ela perde o 5 e fica só 230. Se ela for 226, como o 6 aqui passou do 5, ela passa a ser, ela vira 30, 200, ela vai virar 23, né? O 2 vira 30, beleza? Então, assim, se ela fosse aqui, por exemplo, também, ó, 227, 228, 229, ela seria arredondada para 230, tá? Se fosse 225, aí já ia arredondar para o eixo 22. Então vou colocar aqui de novo a pista. Se fosse aqui, ó, 225, né? Ela tirava o 5, virava o eixo da pista 22, tá certo? Então isso aí você tem que entender um pouquinho para você saber. Geralmente você está indo em direção a uma pista para fazer o pouso e, e lá no chão do aeroporto está indicando lá igual aqui, ó, tá aqui 6, né? 60 graus, mas às vezes não é 60, às vezes é 58, às vezes é 57, pode ser 62 graus, pode ser 65 graus. Igual o eixo da pista de Congonhas. Lá em Congonhas, posso até colocar aqui. Congonhas a gente tem aqui, ó, a 17R ou a 17L, tanto faz. Então, se dá a entender que a gente está na proa, como é 17, é 170, né? Dá a entender que a gente tem que colocar exatamente, ajustar exatamente no nosso HDG 170, mas não.
A proa da pista exata, ela é 169. Como tá depois do 5, né? 166, 167, 168, 169 vira 170. Então, por isso que a pista aqui é a cabeceira 17. Dá a entender que é 170 graus. Beleza? 17R de Congonhas. Toda pista é da mesma forma, tá? Toda pista. Dificilmente você vai encontrar aí um aeroporto com a pista com a proa exata. Tem? Tem. Pode ter, sim, mas difícil achar. A35, né? Tá indo pousar aqui na 35. Tanto faz, R ou L. Não, tanto faz não. Pode ser que tenha até diferença. Algum aeroporto aí pode ser que tenha até uma pequena diferença de alguns graus, né? 2 graus. Às vezes aqui, ó, 35. Dá a entender que. Aqui é um exemplo, tá? Eu não me lembro se as pistas são exatas, não. Então vamos dar um exemplo aqui, ó. 35 é. Dá a entender que é 350, certo? Mas pode ser 348, 347, 346, até 346. Ou 351, 352, 353, né? 354, 355. Então a retira a numeração, né, depois e arredonda aí para 350. Cabeceira 35. Vamos dar um exemplo aqui que seja que a proa dessa pista aqui seja 352. Pode ser que a outra, tá? Isso é só exemplos, tá? Não me lembro agora qual é a proa exata da 35, não. Pode ser que a R seja 354. Ou pode ser também que ela seja 348. Pode ter aeroporto assim com essa diferença, né? Pouca coisa, mas pode ter, beleza? Um pouquinho mais aberta, né? Um pouquinho mais fechada. Da mesma forma que tem aeroporto aí que a elevação de uma cabeceira é maior ou menor do que da outra, tá? Não necessariamente se a elevação aqui do aeroporto ele é, por exemplo, aqui 2.600 pés, pode ser que um lado aqui da pista seja menor e do outro seja maior e assim vice-versa. Para a gente tirar a dúvida, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar a carta aqui. Congonhas. SBSP, vamos ver o que isso tem na VAC. Na VAC não vi, na IAC dá 17, dá 35, né, que a gente tá olhando. 35 aqui. Esperar carregar aqui o PDF. Também tem informações aqui, né? ILS, o localize da 35L, tem aqui a elevação dos 2.631 pés. Ó, aqui ele me fala qual é a proa exata, tá? Ó, 348.
348, né? Então a gente arredonda, né? 348 vai para 350, que forma aí a pista 35. 350, tiro zero. Fica 35L ou 35R. No caso aqui é a 35L. Vamos ver agora a 35R. É, a única carta que eu tenho aqui de Congonhas, não é, como é a 35R, não tem LS, ela aparece aqui para mim como a 35L. E me dando aqui a mesma proa, 348, né? Então, só para estar tá demonstrando mesmo. Essa questão de proa, né? Ou a de. Já mostrei que a 17, né? 168, a proa real. Então, este é o ajuste correto aí para quem está fazendo aproximação em Congonhas nessa pista. E no Infinity também mostra, tá? Qual é a proa real da pista quando você está com a frequência conectada, beleza? Vamos voltar lá para o Infinity. Ah, antes que alguém pergunte, ó, para você baixar as cartas, tá? Do Brasil, a IS Web, digita aqui na barra de busca. Vai aqui em. Cartas, digita aqui o ICAO do aeroporto que você quer, dentro dessa barrinha aqui, depois escolhe aqui o tipo de carta e dá um OK. Um exemplo aqui, aeroporto do Rio, né? SBRJ. Aí próximo. A carta você pode escolher aqui, mas pode colocar aqui, né? Dou um exemplo aqui, carta VAC. Ou então você vem aqui, ó, todos os tipos, escolhe uma, tá? Escolher aqui, por exemplo, uma carta, sei lá, uma carta de aproximação por instrumentos. E OK. Tem que tirar esse VAC daqui. Aí agora sim. Então tá aqui, ó. Você pode escolher aqui qualquer procedimento. Tem as pistas, tá? RNAV, tem aqui na frente a pista que você vai fazer o pouso. Cuidado que tem algumas restrições, ó. Né? Isso aí é questão de. Porque o Rio tem aquelas, os morros, né? Você vê que tem uma restrição aqui na. Justamente na 02R. Que é a aproximação aí, pouso mais difícil, né? Rio de Janeiro ele tem várias restrições e no Rio não tem ILS, tá? As aproximações na RNAV. Ou visual mesmo. Então é isso aí. Para baixar a carta, só ir aí no site. Aí é seu web, cartas. Coloca ali o ICAO. Escolhe a carta que você deseja. As cartas mais utilizadas é a VAC, STAR. Essa carta aqui é a carta de circuito de tráfego. Carta STAR, né, que é a chegada.
Carta de saída, beleza? Carta aqui de estacionamento, caso vocês queiram dar uma olhada. Carta IAC, aproximação aí por instrumentos, né? E essa carta aqui também é importante, carta ADC. Tá, que mostra lá a pista de táxi, né? Pra te levar aí até a cabeceira de decolagem. Tranquilo? Importante você ter então a ADC, a CID, IAC, a STAR e a VAC. Beleza? Então vamos voltar lá pro Infinity. Então vamos dar um exemplo aqui que nós faríamos uma decolagem aqui da 6, né? Proa 60 graus, ou proa 60, né? Na HDG. Estaria aqui na aeronave, né? Setada aqui 60. E faríamos aqui um circuito de tráfego, né? Padrão, 60 graus, decolando. Minha linha sempre sai tortinha, decolando. Chegou aqui, curva à esquerda, tá? A curva será de 90 graus. Então eu tô na proa. Decolando da 6, eu estou na proa 60 graus. Depois eu faria uma curva à esquerda. Para ficar retinho assim, né? Depois curva de novo à esquerda. Seria aqui a perna do vento, né? Perna base e final. Então, o que que a gente precisa achar aqui? Se eu estou decolando reto na proa 60, eu quero achar qual a proa que eu devo colocar para fazer essa curva aqui, né? Qual seria a proa? Então, é uma curva para a esquerda. O que a gente vai fazer? Vamos pegar 60 menos 90 graus, né? Que vai ser minha curva. Vai dar aí 330 graus. Então, essa minha curva aqui, essa minha direção será de 330 graus. Beleza? Se eu colocar menos, né, 300 graus ou 270 graus, meu avião ele vai puxar mais para cá, ó. Tá certo? Se eu colocar mais, né, se eu pagar aqui, se eu não fizer uma curva certinha para 330 e colocar ali 340, ou 340, 360, meu avião ele vai puxar um pouquinho para essa direção aqui, ó. Tá certo? Então, para ele ficar bem retinho, né? Coloca aí uma curva de 90 graus. Agora eu vou fazer de novo uma curva a esquerda, né, para pegar aqui perna do vento. Qual seria a minha proa? Qual seria a minha numeração lá no HDG? Isso é bem fácil da gente achar. Qual que é a proa da pista aqui da cabeceira oposta? Qual que é o eixo dela? Não é 24? Que é igual a 240? Então, essa proa aqui seria de 240. Como se eu tivesse vindo pousar na cabeceira aí 24, né? Então eu estou voando aqui paralelo à pista, retinho, na proa 240. Vamos fazer novamente uma curva à esquerda. Então 240 menos 90. Então, 240
daria 150. Então, essa minha curva aqui para a esquerda, né, 240 menos 90, essa minha curvinha aqui dará 150, tá certo? E por último, a última curva, a gente já sabe qual é a proa, né? A mesma que a gente decolou aqui, ó. 60 graus, tá certo? Então, isso aí é um exercício, tá bom? É, igual eu tinha dito aqui, se você quiser fazer uma curva mais fechadinha, tá? É só diminuir mais aí a numeração do seu HDG. Não tem problema não. Isso aqui é só uma questão de treino mesmo. Tá? Eu costumo fazer mesmo a minha aproximação, depende muito, né? Vou dar um exemplo aqui. Se eu estiver indo pousar aqui na. Na 24, qual é a minha proa que eu vou estar mais ou menos aqui? 60 menos 90, 330, não é isso? Eu estaria aqui a 330 graus, seguindo com a minha aeronave. Mas eu não quero que a aeronave faça uma curva aqui de 90 graus de uma vez, né? Eu quero vir aqui, depois eu quero curvar ela um pouquinho aqui na diagonal. Depois eu entro aqui no eixo da pista e faço o pouso. Então, se eu estou aqui a 330, eu posso diminuir um pouquinho, colocar aqui 300 ou 280, né? Curva para a esquerda, diminui. Então, posso colocar aqui mais ou menos nessa curva aqui de 280, mais ou menos. E aí vou seguindo. Depois chegar aqui na para fazer a curva, aí eu já tô mais fácil de fazer uma curva de 240, que é onde eu vou entrar no eixo da pista. Mas se for curva para a direita, né? Vamos dar um exemplo que eu tô vindo aqui de. Porque eu tô vindo aqui ao contrário. É, decolei aqui da 06, curva à direita. Então, 60 mais 90 dá 150. Depois curva de novo à direita. Então aqui 150, depois curva de novo à direita. Na proa 240. Depois 240 mais 90, 330. Então agora a gente vai só somando, né? Tá sendo curva para direita, só somando. Depois 330, curva de novo à direita, mais 90 graus, 60. Então, eu vou para a proa aqui novamente, que eu decolei 60 graus. Mas se eu tiver a fim de fazer uma curvinha aqui mais fechadinha, né, não vim aqui 330, curvar um pouquinho mais para cá, só fazer uma curva mais fechada. Em vez de curvar 330, você pode curvar aí 360, né? Aumenta mais um pouquinho aí a sua soma de curva. Não seria uma curva de 90 graus, né? Seria uma curva de 100 graus. Aí iria ir para 340, se fosse uma curva maior, tá certo? E tem também as curvas de 180, né? Que essa aqui é a mais fácil de você fazer, porque as proas elas vão. A numeração da pista vai te ajudar bastante. Se eu decolar aqui das 6, né? 60, eu vou fazer uma curva aqui de 180 graus. Qual vai ser a proa que eu vou colocar direto? Já tá aqui, ó. A numeração da pista já tá me falando aqui, ó. Tá? Então eu vou colocar, para fazer essa curva aí de 180, eu vou colocar 240. Tá certo? No HDG. Mesma coisa se eu tiver voltando aqui, ó. Tô indo aqui a 240. Curva de 180 graus.
Então, se eu estou aqui a 240, eu quero fazer uma curva de 180 graus, eu coloco já direto aqui na pro 60. Então, minha curva vai ser colocada lá no HDG na proa 60. Tranquilo? Isso aqui, pessoal, é um exercício, é um treino, é muito bom para quem está fazendo aproximação. É, às vezes você vem aqui com a aeronave meia torta, para cá, vem para cá, aí vira aqui, não sabe se está indo reto, né? Não sabe se está vindo para cá. E você olha a numeração da pista. Pode ser em qualquer aeroporto. Vamos dar exemplo aqui de outro aeroporto. KSNA, pode ser esse, né? Não tem problema aqui, ó. Mesma coisa. Tô decolando aqui da 02, a mesma proa do aeroporto lá do Rio, né? Santos Dumont. Vou fazer uma curva de 180 graus. Qual é a proa que eu coloco? Tá aqui já me mostrando aqui, ó. 20, né? Coloco lá no meu HDG 20 graus. No caso aqui, não 20, 200 graus, né? 20 mais 0, 200 graus. No meu HDG, eu faço aí uma curva de 180, tá? Se eu tiver a fim de fazer uma curva só de 90 graus, então eu vou fazer uma curva aqui de, se eu tô 20 ali, mais 90, 100. E 10, não é isso? Então, eu tô aqui na proa 20. Tranquilo. Vou fazer uma curvinha aqui de 90 graus. Então, essa minha curva aqui vai ser de 110 graus. Vou colocar lá no meu HDG 110. Curva de 90, né, graus proa 110 e assim por diante. Quer virar de novo aqui? 110 mais 90, 200, né? Já é a mesma proa da pista que eu acabei de mostrar. Então, como eu estava falando, você vem aqui para pousar em qualquer aeroporto e vem cheio de coisa aqui no na tela. Deixa eu tirar aqui um pouco de um exemplo aqui, KSAN 27 e 09. Então, tá vindo fazer o pouso ou aproximando, não sabe se tá vindo reto, só olha a proa da pista ali, ó. Chegou aqui, põe 270 e entra alinhado. Mesma coisa aqui da 09. Tá vindo pousar aqui todo torto, quer pousar na 09. Chegou aqui, qual que é a proa que eu coloco para ir retinho aqui com o aeroporto? Duzentos e setenta. Faço uma curvinha de 180 graus para 90, né, no HDG. Pista 09, 90 graus. E entra para um alinhamento, tá? Uma coisa que é bem importante você estar sabendo é que nem sempre você colocando a direção, né, do eixo da pista, você vai estar em direção a ela, tá? Como os exemplos aqui deixou bem claro isso. Às vezes você está vindo aqui na. Você acha que está aqui retinho com a pista, né? 240 graus. Na proa 240, você pode estar vindo aqui também do lado, tá bom? 240 ou desse lado aqui.
Não necessariamente você está indo alinhado com o eixo da pista. Para isso serve o localizer e o glider, né? Que é para o localizer para te alinhar com a pista e o glider para te colocar na rampa de descida, tá certo? Então isso aqui é são dicas, tá? Exercício, não é tão complicado depois que você aprende, decora. Talvez a teoria aqui fique um pouco chato, mas se você colocar isso aqui na prática, conhecendo aqui as numerações, toda aproximação que você tiver efetuando, que você conhecer ali a numeração do aeroporto, seu pouso vai ser muito mais certo, mais tranquilo. Qualquer distância que você pegar aqui, você pode fazer uma curva ali a 240 graus. No caso, pousando aqui na 6, né? Então, fica a dica aí. No próximo vídeo a gente vai falar um pouquinho sobre o localizer, né, glider. Tem a aeropose aqui que é bem bacana, ó. Vou ver aqui o KLAX. Várias pistas, né? Você vê como eu tinha dito ali, ó, que tem aeroporto que as pistas elas não são totalmente retas, ó. Dá para entender aqui, né? Ou parece que as pistas aqui, ó, 25R e 25L são a mesma, né, a mesma direção que a 24. Dá para entender que elas estão bem retinhas, né? Mas não, como eu tinha mostrado lá no início do vídeo, as pistas elas são arredondadas a numeração. Pode ser que aqui, só por ter passado ali do 5, né, 6, 7, 8 até 9, ela arredondou para a numeração. No caso, que ela arredondou para 25. Então, provavelmente, essa aqui já deve ser abaixo aí de 24, 240 graus. Mais ou menos aí 244 graus, tá? 243 graus e arredonda para 24. Aí no caso, se for 246, 47, 48, 248 arredonda para 250. Então, dá a entender que elas são, né? Os dois lados são retos, mas não, tem uma pequena diferença de grau. Pouca coisa, quase. Não se percebe, mas tem diferença, né? E aqui na aeronave, ele também mostra, tá? Esse aí eu vou mostrar no vídeo, no próximo vídeo agora, que a gente já vai usar aí bastante o glider e o localizer. E aí, isso aqui tudo, né? Vai sair da teoria e vai ficar na prática. É muito mais rápido, muito mais fácil de executar, beleza? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se inscreva no canal, deixe seu like, beleza? E até o próximo vídeo. Valeu!